não estás na boa onda. Vai lá contigo, explica outra vez. Nem tudo tem o seu sentido. Será que vale a pena andar sempre pé de pé? São 9:03 minutos aproximadamente. Boa tarde, Mira. Olá, mundo. Sejam bem-vindos a mais uma especial grande entrevista. Desta feita com o cantor Paulo Costa, como já podem ver aí nos vossos pequenos ecrãs. Eu aproveito para desejar também então bom dia, boa tarde ou boa noite, conforme o local onde nos esteja a escutar. O importante mesmo é que está na nossa companhia, na companhia da Rádio Mira, a emitir desde Mira via internet para o mundo. Para aqueles que nos seguem pelo Facebook, tenham uma boa audição e também um cumprimento muito especial para quem nos segue apenas através da página oficial da Rádio Mira em www.radiomira.pt. Eu sei que um dia eu acordo e acredito em tudo aquilo que não esperava ver. São coisas que estão sempre a acontecer. Alguém. Vive é o último single de Paulo Costa. Boa tarde, Paulo. Olá, boa tarde. Connosco temos também a Paula Soares. Olá. Da editora Lalala Records, como já vem sendo habitual nos vossos pequenos ecrãs. Obrigado por mais uma vez acompanhar o Paulo. Portanto, o Paulo e a Paula, com certeza, vamos fazer companhia aos nossos ouvintes, pelo menos na próxima hora. Alguém mais em estúdio, mas não se quer mostrar. Portanto, é um rapaz assim muito envergonhado, mas não tem problema. No final, ele vai dizer um olá e já agora fica em suspense quem será. Paulo, vida de cantora. Sim. É muito sacrifício, não é? É muito sacrifício e muito difícil, é mesmo. Quando eu comecei não pensava nisso, mas realmente é muito complicado. Yeah. Eu comecei de forma não natural, ou melhor, de forma não naturalmente, também para ser diferente, não é? Porque as pessoas pensam que artista é só cantar e pronto, e cantou-se e anda-se aí pela estrada a passear. Não é bem assim, já vamos falar sobre isso. O Paulo Costa, e como vão ter a oportunidade de ver por aí, ele fala bem o português, mas tem dificuldade em se pronunciar. Não vamos dizer que o Paulo não pois. Fala bem o português. Até porque para cantar... não é preciso falar bem o português, porque em inglês, lá, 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 português, pois. Lá, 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 francês, lá, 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 portanto, exatamente. Estamos por aí. Isto porquê? Porque o Paulo Costa nasceu em França, embora seja filho de pais portugueses. E já agora uma primeira pergunta. Os seus pais eram de onde? Antes de... São de Castelo Paiva, mesmo Pedro Ido, pertence ao Castelo Paiva. Com certeza. Sim. Portanto... E claro, como muitos outros emigraram, e aí nasceu o Paulo Costa em França, que, segundo me disseram, começou a tocar piano aos 6 anos. Isso mesmo, sim, sim. Que idade tem? Vou fazer 44. 44. Sim. Lembra-se ainda das primeiras acordes no piano, sim, das primeiras claro teclas? Sim, sim. Sim, porque a paixão chegou assim. A minha família tem muito músico também, e meu pai é guitarrista. E então, de ouvir o meu pai tocar em casa, e a paixão chegou assim, e foi assim. Mas começar, já andava com o piano atrás? Não, comecei com 6 anos. Com 6 anos? Sim. Portanto... Estavas sempre com o piano atrás de ti? Ah, sempre. Exatamente. E pelo que eu sei também, portanto, esta coisa da música foi uma incentivação do pai, que também era músico guitarrista. Sim, isso mesmo. Consegui, ou melhor, assistir aos concertos do seu pai na altura? Não, não, porque ele é guitarrista, mas tocava mais na, como é que é dizer, conjunto folclóricos e coisas assim. Banda de baile. Sim, banda de baile também, yeah. Sim, senhora. Deixa-me só dar aqui uma volta pelo Facebook, porque eu não tive a oportunidade ainda de partilhar por ninguém. Entretanto, Paula, sim. Obrigado mais uma vez por estar obrigado presente. Nós. Sabe que é uma honra tê-la em estúdio, principalmente no estúdio da Rádio Mira, é pena ser poucas vezes.
Já estivemos cá o mês passado. Como é que... Está bem, mas mesmo assim são poucas vezes. Se estivesse cá todos os dias, os nossos ouvintes de certeza que ficavam satisfeitos, não é? Portanto, pensem, pensem na editora vir fazer, porque há um programazinho que fica bom. Não. Paula, fale-me um pouquinho, já vamos falar do percurso profissional musical, quero dizer, do Paulo. Enquanto eu partilho aqui com os nossos ouvintes, sim. fale-me um pouquinho aí do Paulo e da editora também, uma vez que os dois são um, não é? Neste sim. caso. Então conheci o Paulo há mais de 7 anos, acho, em Lyon. Na altura ele já tinha feito parte de uma banda de baile, mas acho que já tinhas metido uma pausa. Pois. Ele continuava a tocar sempre piano, teclas, é isso, teclado. É, isso mesmo. E tinha visto projetos teus, ou pois. Tinha visto tu a cantar, e gostei muito da tua voz, e tinha dito na altura ao Marco para tentar fazer qualquer coisa com ele. Tipo, por que não? Porque não fazer uma gravação lá no estúdio em Broda, na altura. E então, nós viemos para Portugal, nós começámos a trabalhar cá e a viver cá, e ele disse ao Paulo, quando quiseres vir, tentar qualquer coisa, és um bem-vindo. E é isso que aconteceu. Ele vinha já com os acordes todos dele, de piano, e também com pronto, alguma letra de dos temas e refrão, e depois nós ajudávamos a fazer o resto. O Marco fazia o tema por cima do lá que ele trazia para cá e das letras, e nós fazíamos todas as letras. A maior parte era com o Marco, à volta de uma garrafa de vinho lá em casa, e acabava por sair sempre um tema, sempre pronto, um tema que ele queria pois. Fazer sozinho, só que precisamos de ter ajuda para fazer qualquer coisa. Portanto, ele pediu, nós somos 3 a tentar que saia um trabalho bom. Eu trabalho que, pouco o nisso. Que, o que, é assim. Apesar de não ser fácil, para a Paula e para o Marco também já não é assim tão difícil, pois não. E quando temos, então, artistas com talento, mais fácil se torna, é ou não é? Sim, porque ele tem uma boa voz, ele compõe, portanto o trabalho está quase todo feito. Ele é muito bom tocador, teclista, pianista. E isso é importante. Já ter essas bases é importante, não é de chegar e cantar o que nós fazemos. Que também é bom, porque há pessoas que são intérpretes, são, como é que se diz, animadores. Gosto de cantar os temas dos outros, mas também são bons animadores. Ele é mais, pronto, autor, compositor pois. E... Pronto, mas já não é mau. Já não é mau. Aproveito para cumprimentar então os nossos ouvintes que estão no Facebook e também aqueles que nos seguem na página oficial em www.radiomira.pt. Ana Raquel Nunes, boa tarde para a Ana, não sei onde é que ela nos está a escutar, mas faz aqui o comentário linda, com certeza que é para o Marco, só pode ser. Sim, porque ela meteu o Marco atrás. É de Salgueiro. Sim, conhecida nossa. Mas eu quando disse que era para o Marco não me enganei. Ah, pois. Eu sei o que é que estava a dizer. Diz ainda Marco, mas é depois. E então, a Cristina Antunes... também, boa tarde para a Cristina. Ai, olá, Cristina. Paula e Paulo. Um beijinho. Beijinho. Força. Olha, é engraçado. Um grande dele. Que é a mulher do Paulo. A Cristina Antunes? Antunes, sim. Com certeza. Olha, já agora, Cristina, parabéns pela voz que o seu marido tem. Acho que, como diz o francês, ça suffit. Ça suffit. Cristina Paula Soares também está por lá a ver-nos. Ah, engraçada. Sim, estou cá. O David direto. Bastos de Oliveira também, boa tarde. O David Bastos envia abraços e beijinhos para todos, em especial à Paulinha e ao Paulo. Dave Dovelby. Também um abraço para ele. Muito sucesso. Obrigado. Continuem por aí a enviar os vossos comentários, não tem problema nenhum. Mas antes de continuarmos a conversa ainda, vamos oferecer mais um tema aos nossos ouvintes. Se o Paulo me permitisse, eu gostava de... passar a nossa bandeira. Sim. Que é do álbum Vive. Vive. Exatamente. Portanto, vamos ficar com a voz e a imagem também do Paulo Costa
com o tema A Nossa Bandeira. Levanta a nossa bandeira. Sou imigrante, vou ficar com um verde e vermelho. Levanta a nossa bandeira. Águas proibidas, morada de monstros, de deuses, fronteira da terra, e mais ninguém pode conquistar tal pomar. Fizeram nossa bandeira. Levanta a nossa bandeira. Eu sou imigrante. Sai da memória e mais ninguém pode conquistar tanto mar. Fizeram a nossa bandeira. Mais ninguém pode conquistar tanto mar. Fizeram a nossa bandeira. Levanta a nossa bandeira. Muito bem, muito bonito, sem dúvida alguma. Continuando então, o Paulo em França iniciou-se, primeiro iniciou-se numa banda de baile. Sim. Que se chamava... Dimensão. Deixa-me falar, por favor. Porque não é Dimensão que ela se chama, é Dimension. Ah, em francês é Dimension, é. Se é em França... Sim. Dimension. Dimension. É Dimension, é. Pendant, melhor, durante 11 anos, certo? É isso mesmo. Diga-me uma coisa, Paulo, portanto, também já fez espetáculos em Portugal? Sim, pouco, mas já pouco. Fiz. Sim. Nota alguma diferença entre os espetáculos em Portugal e os espetáculos em França? Lógico que França estou a falar para as comunidades portuguesas, sim, não é? Sim, sim, sim. Não, nem por isso, é quase igual, mas... Não, é quase igual? Não, sim, para mim é quase igual. Ok. É verdade.
Também compõe, como a Paula já acabou de dizer há pouquinho. Como é que se inspira para compor um tema? Depende. É por acaso, realmente, as minhas músicas são muitas coisas que eu vivi. Então, é assim que compô. As ideias vêm assim, das coisas que eu vivi. Da tua própria história. Sim, da minha própria história. Uhum. Considera-se um cantor assim romântico também, não? Romântico não, mas há muitas pessoas que dizem que, és romântico. Que sou romântico. Sim, mas eu gosto também de cantar baladas, também gosto. Sim. Gosto muito. Há ali uma gira que é, como é que se chama? Apenas uma mensagem. É, essa bateu bom. Na altura, portanto, estava a estudar em França também, conseguia conciliar o estudo com a música? Sim, porque a música era só o sábado e domingo. Canta mais em português ou em francês? Sim, mas só em português. Só em português? Sim. Ah, isso é ótimo. Gosto disso. E os nossos ouvintes também gostam, sem dúvida alguma. Por falar nos nossos ouvintes, tenho aqui o Alexandre Malveiro a rir-se. Boa tarde, Alexandre. Um grande abraço. Um abraço a ele. Também já tivemos o prazer de o ter aqui em estúdio há bem pouco tempo. Deixa-me ver se eu consigo por cá, então, cumprimentar estas pessoas todas. O Brian Montoro. Sim, um colega. É um colega? É um amigo, é. É cantor também? É cantor, mas temos... é francês, não é português. É francês. Ah, não faz mal. Sim, sim, temos é cantor. Que o cá é mais reggaeton, coisas assim. Temos que o fazer cá vir. É francês, não sim. faz mal. O Paulo da Costa também está lá a ver-nos. Engraçado. Ah, boa está. Tarde, Lisete. Lisete Vitor Santos, que nos escuta alguns por aí também. Sofia Mendes envia as boas tardes também. Verónica da Costa, olá Paulo, um grande beijinho. Não sei se já tinha dito ou não. Portanto, Miguel Grego, ou melhor, Micael Grego, boa tarde para o Micael também. E temos por aqui muito mais gentinha, vamos lá ver se eu consigo dar conta disto. Pedro Miguel Gordo, o homem do programa das segundas-feiras, A Nossa Casa, da responsabilidade do Domus Nostra. O Alexandre Malveiro, olha quem são eles. Mauro Seissa, um grande abraço para o Mauro também, que nos escuta alguns ali da Aveiro. Então o Alexandre diz, vá um sorriso na cara, levantem a bandeira, sem dúvida alguma. Oh, Alexandre, se vires que o pessoal está por aqui muito triste, a culpa não é minha, portanto, e tu sabes bem que não. Portanto, ataca aí, que é para eles meterem um sorriso na cara. Marco Ramos a ver juntos. O Alexandre Malveiro, Marco Ramos a ver juntos. Estava a dizer, Marco, estamos a ver juntos. Mesmo o Marco está aqui no estúdio. Tá. Ah, pronto, lá foi a surpresa. Eu estava para dar um prémio a quem adivinhasse que estava aqui. Já viu? Já sabia disso. Lá se foi a surpresa. Então, mas as mulheres fazem sempre isso. É mesmo. Só fazem. Alzira Fernandes, boa tarde também para a Alzira. Boa tarde. A Cristina Antunes confirma que o Paulo é romântico, sim. A Maria Mateus, boa tarde para a Maria Mateus. Diz uma linda canção para levar ao Festival da RTP. Levanta a bandeira. Olha, uma grande sugestão. Então... Paula, quando é que se leva o Paulo Costa ao Festival da RTP? Ah, ele já vai à RTP para o mês que vem, portanto já não é mal. Já é um início, não é? Já é um início. Temos que divulgar isso então, que é para toda a gente ligar a televisão para ver então. Mas sabemos também há muito pouco tempo. Obrigado, Maria Mateus, pelo comentário e pela sugestão. Portanto, fica aqui o desafio. A Rádio Mira tem que saber em primeira mão. Portanto, sim. Eu sei que está a dizer assim, tens que esperar sentado. Mas eu espero, eu sou paciente, não há problema. Nuno Soares, abraço a vocês e boas músicas também. Herculano Carvalhosa, um grande abraço até ao Porto para o nosso amigo Herculano Carvalhosa, o homem da X-Rádio. Boa tarde, Rádio Mira, diz ele. Boa tarde para ti também. O Herculano Carvalhosa diz parabéns, mas não sei, eu não faço anos, aqui ninguém faz anos, pois não? Não. Hoje também. Herculano, especifica lá bem um pouco, porque esses parabéns, não sei. Eu já fiz anos já há 10 anos, portanto não sou eu que faço anos. Há 10 anos? Liliana também, Miranda, boas tardes a todos, obrigado, Liliana. E
19 horas e 22 minutos, o tempo passa a correr e eu quero é dar música aos nossos ouvintes, dar boa música, dar a conhecer um pouco mais também a música do Paulo Costa, do seu álbum Vive. E Acreditar é um tema que faz parte do, sim, do álbum também. Sim, sim. Quero falar um pouquinho sobre esse tema antes de eu passar. Sim, Acreditar, queria desejar uma mensagem à gente. Queria dizer que na vida tudo pode acontecer e depois temos que acreditar aos seus sonhos e forçar e fazer as coisas que precisa para chegar lá. Vejo que eu sou uma prova que... Bom, estou a chegar, ainda estou mesmo lá em cima, mesmo. Estou a fazer o que eu gosto mesmo. Portanto, este também é um daqueles temas seus escritos por si, sim, que vai buscar lá ao fundo da alma, quando realmente a inspiração lhe vem, não é? Porque há aqueles que acordam de noite e escrevem uma frase para não se esquecerem, pois. Há aqueles que vão em viagem e aproveitam para escrever também. Portanto, Acreditar é o próximo tema que nós vos vamos oferecer na voz do Paulo Costa. Fiquem bem, vamos então acreditar. Tenho saudade dos momentos, do tempo de menino. E uma vida pela frente. O cavalinho de pau era o meu brinquedo. Eu vivia galopando, sem me dar de conta que isto iria crescer. Comigo atrás viriam os sonhos. Eu criança não sou mais, nem conto coisas banais. Não me perdi nesse mundo tão escuro de se ver. Ontem foi fácil demais, hoje tenho um dia a mais. Não vou perder mais um segundo, rodeado de tanto querer. Morrem ao acordar. Só tens de acreditar.
Rádio Mirá deseja a todos os seus ouvintes uma Páscoa feliz. www.radiomira.pt. Portanto, espero que tenham gostado deste magnífico tema também. Eu vou concordar com as pessoas que dizem que o Paulo é um cantor romântico, acaba por ser. Acaba por ser, sem dúvida alguma. Só aqui dar a oportunidade, exatamente, já está ali. E então, só para especificar aqui que o Herculano, há pouquinho, estava a dar os parabéns, então ele diz pelo programa, parabéns pelo programa e aos convidados. Obrigado. Obrigado, Herculano Carvalhosa, que nos escuta desde a cidade invicta, no Porto. João Terrível, um grande abraço. Para ele sim, parabéns, que fez anos há poucos anos. Aquele rapaz também está sempre novo. Um grande abraço, João Terrível. A Cátia Santos também está por lá. Boa tarde. Já não sei se é boa tarde, se é boa noite. Ainda há sol, ainda há sol na rua. Exatamente. Patrícia Massimino, olá, boa entrevista, beijinhos e muito sucesso para os dois. O Paulo da Costa, agradece a todos, não é? Agradece a todos. Pois, claro. Convém, Paulo. E a Patrícia diz também que foi um lindo tema. Paulo, dá uns anos esta parte, há cerca de 4, quase 5 anos, passou a ter um parceiro mais frequente com quem também tem ajuda para compor, não? Sim, sim. Eu em casa faz a... Como é que é dizer? Eu construo a música e faz a base. A base. Sim. O lalala e os teclados. Tipo, os teclados. A base da música. Sim, e depois chego no estúdio e o Marco, claro, que e a Paula ajudam muito porque eu escrevo também como eu falo. E tem que ser corrigido, não é? Pois, é normal. Sim. E então, desculpa, então a Paula e o Marco são aí para isso. E ajudam muito mesmo. Exatamente. Eu vou passar um bocadinho a palavra à Paula já agora. Como é que o Marco descobriu o Paulo? Ui, como é que eles eram amigos lá em Lyon já, na altura. E eu, como fui ter com ele a Lyon, ele apresentou-me o Paulo. E desde aí é que eu disse, por que não tentar qualquer coisa com ele, porque ele, pronto, tinha boa voz e queria fazer qualquer coisa. Só que ele não sabia onde, com quem, e nós ajudámos a fazer isso connosco. Uma pergunta inevitável. Para quando o segundo álbum? Ele já está a gravar. Já estou a gravar. E as perspectivas é para sair quando? Isso não posso dizer que... Talvez eu não no sei. Fim do ano, se calhar. Sim, pode ser no fim do ano. Fim do ano? Ok, já sabe, pode contar com a Rádio Mira para divulgar não só as músicas, como também a imagem aqui. Divulga-se também as imagens. Obrigado. Apenas uma mensagem, é o próximo título. Eu gostava de conversar muito convosco, mas penso que os nossos ouvintes estão mais interessados em ouvir os temas do que propriamente na nossa conversa, não é? Porque tudo o que eu lhe estou a perguntar, qualquer ouvinte vai ao Google, mete lá e eles explicam sim, tudo. Sim. Uhum. As músicas também podem ir ao YouTube, mas não é a mesma coisa. Fiquem aí que estão muito bem. Apenas uma mensagem, quero falar um pouquinho antes de passar este tema. Igual, é uma música, são coisas que eu bebi e foi assim. Saiu a música natural. Quando soube as palavras já se percebe sim. O que ele quer dizer. Não. Antes de passar, queria dar um beijinho ao meu papá que ele está a ver lá de França. Beijinho, papá. Um grande abraço então para o papá da Paula, que nos escuta desde França. Em que zona já agora? Paris, lá do deserto de Paris. E ele também trabalha connosco no Lala Record. Um grande abraço para toda a comunidade portuguesa, por lá da região também, porque não? Que temos por lá também muitos, mas mesmo muitos ouvintes. E vamos passar até mais ainda, tenho certeza absoluta. Não é, Paulo? É. Exatamente. É mesmo. Vamos então a mais um tema, na voz de Paulo Costa. Apenas uma mensagem.
são coisas da vida que todos os homens não podem evitar. Amar alguém que só pensa em te usar apenas para matar a solidão. A experiência do meu lado, eu não tenho os meus olhos abertos. Fui quase roubado para ser deixado no deserto. Levaste um pedaço de mim que não posso explicar. Não conheço ninguém assim com o arte de magoar. Agora já vi, já sei, já posso dizer que nunca mais podes crer. Prefiro viver sozinho. Só peço alguém que ensine essa mulher para que ela tenha que saber. Em tudo aquilo que passamos juntos, no teu doce olhar, nossos planos para mudar o mundo. Levaste um pedaço de mim que não posso explicar. Não conheço ninguém assim com o arte de magoar. Agora já vi, já sei, já posso dizer que nunca mais podes crer. Prefiro viver sozinho. Só penso alguém que ensina essa mulher para que ela tenha que saber. E a nossa briga com sentimento. Agora já vi, já sei, já posso dizer. A Junta de Freguesia da Praia de Mira desejam a todos uma feliz Páscoa, particularmente aos habitantes das localidades da Videira do Sul, da Barra de Mira, da Praia de Mira e muito especialmente a todos os nossos imigrantes.
vossas mãos. Exatamente, eu peço desculpa porque com a confusão aqui de ir ao Facebook, as pessoas lá em casa só estavam a ver-vos, não vos estavam a ouvir. Foi só este bocadinho. Pronto, foi só este bocadinho. Não dá para ouvir também amanhã. Não, mas vão ouvir agora, não tem problema. Sim, sim. Foi só este bocadinho, eu peço desculpa a quem. E agradeço à Patrícia que preveniu por aqui também. Joaquim Silva, boa noite para o Joaquim, que nos ouve desde do Porto também, o homem da X Rádio, um grande abraço. Patrícia envia muito sucesso também para a rádio. Obrigado, Patrícia. Diz que também foi mais um lindo tema, que adora. Mas diz que é suspeita, porque já teve a honra de entrevistar o Paulo Costa. Portanto, e já se viu, Patrícia, que não é muito difícil entrevistar o Paulo Costa. Obrigado, então. Estava eu a dizer, e porque o meu ecrã está aqui tudo vermelho, está tudo a dizer que não estavam a ouvir nada. Isto é, eu não vou dizer que foi de propósito, só para ver se eles estavam atentos, porque não foi, não é? Mas ok, agora está tudo em ordem, portanto, isto quando se quer fazer 30 mil coisas, é mesmo assim. Dizia eu, e para que os nossos ouvintes lá em casa ouçam, que 2018 foi um ano de eleição para o Paulo. Sim. Porque foi o primeiro filho, entre aspas, o primeiro álbum. Sim, e com minhas músicas, as minhas próprias músicas, é isso para mim que tem mais valor. Mas nunca pensava um dia ter um CD e já está. Então, é por isso que estou a dizer que toda pessoa tem que acreditar do que a pessoa quer fazer. Que a vida oferece muitas coisas e tem que aproveitar. Yeah. Exatamente. Lutar. O tema seguinte que vamos oferecer já não faz parte do álbum Vive, mas sim é um single que também foi feito há pouco tempo, não foi, Paula? Sim, isso foi feito há quantos meses? Fazemos o videoclipe no fim do O Depende de Ti. Fazemos isso no início do ano, não foi? Sim. Início ao fim sim, do... Sim, sim. Pronto. Faz parte do novo trabalho. E já agora, onde é que as pessoas podem ver o videoclipe? No YouTube, evidentemente. Sim. Do Paulo ou da... Tanto faz, nós não cobramos royalties com os artistas, portanto, não. Não, é por isso que, pronto, nós não vamos férias, por exemplo. Não, estou a brincar. Sim, disponível do Lalala Record, o videoclipe, sim. E também ele partilha muito na página. Sim. Dele, na página Paulo Costa. Este single, Depende de Ti, portanto penso que não há grande coisa a dizer sobre ele, porque o próprio título diz tudo, não é? Pois, claro. Portanto, depende de ti, neste caso depende de cada um. Pois, depende de si para chegar ao objetivo que a gente quer. Vamos ouvi-lo? Vamos. De certeza que quer? Sim, sim, vamos. Não está cansada? Ah, não, vamos. Poxa, okay. Ficar ainda também, não? Vamos então ficar com um novo single do Paulo Costa, intitulado Depende de Ti. E tu vais ver.
até ao fim. Eu não te deixava olhar para trás. Não rejeitas o destino, só tu sabes o caminho. Marca bem a tua posição. Fecha os olhos e imagina a tua melhor conquista que está nas tuas mãos. Só tu tens essa missão. Não percas tudo por um não. Berlim, tens muito mais força dentro de ti. Na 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 na, believe. Só tu sabes o que é melhor pra ti. Na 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 na, believe. Tens muito mais força dentro de ti. Na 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 na, believe. Só tu sabes o que é melhor pra ti. Na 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 na, believe. E cá estamos, então, bonito tema também, sem dúvida alguma. Não sei se, aliás, a Idalina Gomes, que eu envio as boas noites, diz que adora esta música. Beijinhos. É muito linda, sem dúvida alguma. É um bom pronúncio para o segundo álbum, sem dúvida Sim. alguma, não é? Penso eu. Claro, com a assinatura do Marco Rafeiro e da Paula Soares. Da La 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 Records. Deixa-me aproveitar para dizer que esta emissão também é patrocinada pela La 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 Records. E digo aqui em público, para a próxima quero um spot. Sim. Portanto, sim, a Paula disse sim. Portanto, e ela é que ouviram tem que fazer todos. A... Exatamente. A Letícia Marialva também está por lá. Para Marialva, isto Marialva diz-me alguma coisa. Também. Marquês de Marialva. Exatamente. Não sei se é para lá que vão em junho ou não. Eu não sei, não. Em junho? Porquê em junho? Já estou a meter o pé na argola. Quando acabar o campeonato? Ah, pois. Ai, não Jesus. Sei. Não sei se é para lá que vão, nem se não. Ai, não, isso é o Marquês de Pombal. Pronto. Estava enganado. Então, não é o de Marialva. É Marquês de Pombal. Não, nós estamos a falar do Marialva porque é bom de provar, de beber. É isso. É um tinto, não é? Eu estava aqui a ver se descobria mais alguma coisa sobre o Paulo, porque ele, como já repararam, é muito falador. E então. Não sei se o Paulo ou a Paula nos querem falar um pouco de quais são as perspectivas para o verão que se avizinha, não é? A passos largos, em termos de concertos, espetáculos, se tem alguma coisa já agendado, ou se querem deixar. Podem deixá-lo já, no final voltamos a repetir, os vossos contactos para espetáculos, festas. Sim, então a gente pode aniversários. Sim, na Facebook tem casamentos, tudo. Divórcios. Sim. Tudo. Tudo. Ah, é. Eu faço tudo. Faz tudo, exatamente. Não, mas a gente pode encontrar os contactos no meu Facebook. Que é Paulo Costa. Paulo Costa Música. Ok, com certeza. Sim, Entretanto, há aqui um tema que diz, o Paulo diz que eu não preciso de ninguém. Como tu. Como tu. Isso eu já sabia, por isso é que lhe perguntei. Isso eu já sabia. Exatamente. Para não ter confusão. Fala um pouquinho sobre esse tema. Sim, porque eu não preciso como tu. Eu não preciso, eu sou uma pessoa muito... Eu não gosto das pessoas negativas. E então eu escrevi essa música para desejar uma mensagem à gente que são negativas. É por isso que eu fiz a música. Que te desejam mal, é isso? Sim. Ah. Há muitas pessoas que falam mal e... Não precisas de ninguém como tu para avançar. Exatamente. Só pessoas positivas. Preciso dessa gente na minha vida. Já. E é o que ele tem, neste momento. Exatamente. Nós, a Cristina. Exatamente. 11 minutinhos nos separam das 20 horas, portanto vamos então passar mais um tema do Paulo Costa. Eu não preciso de ninguém como tu. Certo? Vamos lá então. Hey,
tens tua opinião. Para mim não conta não. Não, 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 não. Puxas para trás, isso não se faz. Tu és bem capaz de morder por trás. Estou a responder, escuta bem o que eu te digo. Quero lá saber, mas não é de ti que eu preciso. Minutinhos nos separam então das 20 horas. Deixe-me desde já lembrar também que a partir das 21, mais uma emissão na Mira do Ambiente com a Joana Lima e o Tiago Cruz na vossa companhia das 21 às 22 horas. Para já estamos ainda com o Paulo Costa, que com certeza ainda temos um tema para vos oferecer, mas com certeza que o Paulo quererá mandar a algumas mensagens ou uma mensagem para alguns amigos. Sim. Ou para alguém que estão lá do outro lado. Mesmo que não nos estejam a ouvir neste momento, poderão depois ouvir mais tarde, não é? Sim. Ora, o primeiro beijinho vai ser para a minha namorada. É normal, não é? Para a Cristina Antunes. O Paulo é que diz, é normal. É normal. Pronto, okay. E depois sim, também queria dar um beijinho à Cindy, também à Lori. E também ao Eu se fosse músico, o primeiro sim. beijinho era para as minhas fãs. Ponto. Sim, também. Porque para são elas, pois, são é verdade, elas é verdade, é verdade. E os fãs. São... Mas é por isso que eu disse à mulher, porque a minha mulher é a minha primeira fã. Ok, é perfeito. Que... Agora tive uma boa oportunidade para estar calado. Sem dúvida alguma. E também um beijinho ao Tony e também ao Kevin. Isto não leva mal, é só para puxar. Na boa, estou sempre na boa. Ok, portanto, a Idalina Gomes diz que Paula quer todos os dias bela. Ah, obrigada. E envia beijinhos. Mas, olha, Dalina, olha que estas coisas da imagem fazem milagres também. Isto, pronto. É verdade, aqui temos um filtro super interessante. Não sei o que a Paula vai fazer, eu marco aqui no final do programa, mas está bem.
Se eu não estiver cá no próximo programa às 21 horas, olha, já sabem o que é que aconteceu. Amigos ouvintes, começo já por vos dizer e agradecer pelo facto de terem estado na nossa companhia nesta última hora. Paulo, muito obrigado também por se ter deslocado até ao estúdio da Rádio Mira. Desejo-lhe o maior sucesso do mundo inteiro. Muito obrigado. Que continue a cantar e a encantar os portugueses pelo mundo fora. Sim. E experimente também os estrangeiros, de certeza que eles também gostam. E já sabe, quando quiser, a porta da Rádio Mira está fechada, mas a gente abre. Muito obrigado. Ok? Obrigado. Paula, obrigado também, mais uma vez. Obrigado. Vou ficar à espera de nova visita. Dentro Obrigada. De alguns dias. Sim. Que será com muito gosto, com certeza. Também, se quer mandar alguma mensagem para as pessoas que nos estavam a ouvir, as que não ouviram, se calhar também para os imigrantes em particular, até Sim. porque estamos na Páscoa. Sim, queria desejar a todos uma feliz Páscoa, aos imigrantes todos, os franceses também estão a ver, porque alguns estão a ver também que são franceses e se calhar não percebem, mas estão a ouvir a música, o principal, que eu acho que a música é o mais importante, é a partilha da a música, não tem língua, não tem fronteiras. Não há fronteira, não. E eu acho que é bom porque as pessoas estão a apoiar e estão a ouvir e estão sempre disponíveis a ouvir a Rádio Mira. Já é conhecido lá em França, já era, mas já ainda está a ser mais. E queria agradecer mais uma vez ao espaço, tempo que vocês nos dão. Olá, lá, recordo. Sempre às ordens. Obrigado também pela sua presença, está bem? Obrigada. E agora sim, agora vamos... ainda não, só mais um pouquinho. Ah. Entretanto, pois eu não posso sair daqui, mas tem que ser. Não, vamos trocar, não faz sim. mal. Vamos aqui... Sem problema nenhum, portanto, eu quero falar os minutinhos que nos restam com o Marco. Tu tens de me marcar. Enquanto o Marco, eu podia ter metido uma musiquinha, mas enquanto o Marco apanha o elevador já está, portanto, e ajeita ali o microzinho. Está bom assim. Sim, que o Marco tem ali um vozeirão, portanto, já está lá daquele lado. Marco, boa noite para os nossos Olá, ouvintes muito também. Noite, muito boa noite. É um prazer mais uma vez tê-lo aqui. Temos-nos encontrado várias vezes por aí, em alguns espetáculos, que é sempre um prazer. Quero dizer algo, acrescentar algo mais a esta conversa que tivemos aqui com o Paulo e Sim. com a Paula Soares? Pronto, eu estava aqui a ouvir e eu acho que é importante salientar o Paulo, em relação ao Paulo. Ele é, além de ser um excelente cantor, é uma excelente pessoa e eu acho que ele merece milhões para mim, sim. Isto é verdade, estou a falar muito a sério e tu sabes disso. Eu acho que o Paulo merece mesmo tudo bom. Acho que ele tem muito talento. Nós lá no estúdio fazemos, eu com o Paulo faço... que ele já tinha dito, nós fazemos lá os temas em conjunto, mas a ideia, a base, é ele que faz. E eu, cada vez que ele chega ao estúdio e que vem lá com as ideias, isto é real. Eu digo, porra, pode-se dizer, não pode? Ainda, pode. Já passa das 7 da tarde. Já. Ele nota-se que ele tem mesmo, é um talento natural. Toca teclado muito, mesmo. As pessoas não têm noção, ele é um músico por excelência. É um bocadinho reservado, é um bocadinho... Sim. Mas isso não faz de... É muito boa gente, muito boa pessoa, muito bom músico. Merece. Merece mesmo, a sério. Toda a sorte. Eu estou aqui sempre que... Tu sabes bem, nós estamos aqui sempre para te ajudar. Com certeza. E vamos ouvir então mais um tema. E temos um álbum... era para terminar. Temos o álbum novo que já tem um tema feito, que já ouvimos. Já temos a base do segundo tema, que está um temazão também. E é uma surpresa. É. Vai ser uma surpresa. Vai ser uma surpresa. Vai ser bom. Eu adoro surpresas. Antes, nós já voltamos para as despedidas. Antes vamos ouvir então mais um tema, ou seja, é o último por hoje. Mas já vos disse, a partir da manhã podem, através do site oficial da Rádio Mira, ouvir o Paulo Costa quando quiserem. Assim como os outros. Faz-me feliz, portanto, é um tema também do Paulo Costa e que o próprio tema diz tudo.
Terminamos, porque há esta especial grande entrevista. Mais uma vez, muito obrigado. Eu quero só prevenir os nossos ouvintes que podem ouvir mais alguns temas já de seguida na página oficial da Rádio Mira, ou seja, em www.radiomira.pt. O Paulo Costa vai estar por lá ainda com mais alguns temas. Geração Perdida, Morena, Ser Amigo, sinceramente não sei. Isto é um brinde para o Paulo e para os fãs e fãs do Paulo e para a namorada do Paulo, que é a número um. Eu nunca mais me vou esquecer dessa oportunidade que eu tive para estar calado. Pois é. Marco, um grande abraço. Foi com muito gosto que eu estive aqui mais uma vez também. E gosto, já sabe, qualquer coisa a Rádio Mira está sempre à disposição. Um abraço a todos, um abraço à rádio, um abraço para todos, aos ouvintes, os que vão ouvir ainda. E obrigado pela oportunidade. É sempre bom divulgar o nosso trabalho, especialmente hoje o do Paulo Costa. Está um excelente trabalho, eu acho. Sou suspeito, né, obviamente, mas está. E obrigado a todos os ouvintes. Exatamente, obrigado. Muito então. Obrigado. Amigos ouvintes, foi um prazer também tê-los na nossa companhia. Já sabe, a partir das 21 horas, mais uma emissão, a 15ª, penso que não estou a cometer nenhuma gafe, a 15ª emissão do programa Na Mira do Ambiente, com a Joana Lima e o Tiago Cruz. Para vocês, porque o ambiente anda muito mal e eles têm bons conselhos para que possamos ajudar a cuidar dele. Um grande abraço para todos, boa continuação. Até e à próxima. Obrigado. Uma feliz Páscoa para todos. Santos e feliz Páscoa. Um grande abraço. Um abraço. Os elementos da Junta de Freguesia da Praia de Mira desejam a todos uma feliz Páscoa, particularmente aos habitantes das localidades da Videira do Sul, da Barra de Mira, da Praia de Mira e, muito especialmente, a todos os nossos imigrantes.